Imagem dessa, ó. Jacaré sua esse aqui, ó. Peguei. Essa peguei. Rapaz, é um jacaré gigante. Olha a minha mão aí, ó. Piranha aqui. Sem perigo nenhum. Aí. É mesmo. E é jararaca. Soltou. Tem já, pessoal. Olha aí, pessoal. E nossas redes aqui, ó. Muito bom dia, boa tarde, boa noite aí, pessoal. Isso aí, mais uma aventura se iniciando aqui. Tá meu parceiro ali, Alex. Tamo junto. É isso aí. A gente vai fazer uma aventura hoje, um acampamento aí, uma pescaria para vocês. Beleza? Vamos ver se nós tá pegando uns peixinhos aí. E muito obrigado você que tá chegando no canal aí. Já se inscreva aí, beleza? Você que já é inscrito aí, deixe seu like aí. E tamo junto, vamos lá pra aventura, que hoje a aventura promete. Bora! E olha aí, pessoal, a notícia boa é aqui, ó. Nosso motorzinho aí, ó. Tinha dado um problema aí, mas já conseguimos resolver. E estamos de volta aqui nas aventuras. Estamos saindo aqui, pessoal. É isso aí, vamos pegar, subindo aqui agora, o rio. E acompanha com nós aí, beleza? Vamos lá! Capivara aí, pessoal. Pequenininha ainda.
Peguei. Peguei. Não sei o que é. Piranha. Olha aí. Negócio de não sei o que é. Sempre elas. Olha aí, pessoal, piranha. Olha aí, pessoal. Peguei uma isca aqui pra nós. Acabei não gravando, mas tá aqui, ó. Isso aqui é uma cachorra. Uma bicuda aí. Tem vários nomes isso aqui. Peguei. Peguei, pessoal. Rapaz, acho que a piranha tá dando cabeçada. Olha lá. Piranha. Olha aí. Olha aí. Já temos a janta. E achou que nós não ia comer nada? Aqui, ó. Olha o tamanho da bichona. Não é tão grande não, mas dá um frito bom. Uma ali. Com cabeçada? Piranha, né? Maceta. Uma ali, outro bitelo. Tão grandinho, né? Aí. Isso aí, pessoal. Fizemos uma parada aqui, ó. Pra ver se nós pegamos umas iscas. Aqui nessa represa aqui, ó. Esse lagado aqui, ó. Vamos tá batendo umas iscas aí. Pra ver se nós tá pegando alguma coisa. O Alex já tem, ó. Cheiro esquisito, né? É. E aí, pegou alguma coisa aí? Só tá aqui uma vez. Ali. Vamos ver se nós tá pegando umas traíras aqui pra fazer de isca. Não é ali não. Pessoal, olha aí ó, como tá. Rapaz, tá, chega a tá pisado aqui de ariranha. Olha só, chega a tá amassado. Olha aí. Parece que passou foi um bando de porcão aqui, mas não é elas. Olha só. Olha só o que eu percebi aqui, ó. Passou um jacaré aqui gigante. Olha aqui, ó. Tá com uma folha aqui, mas dá de ver, ó.
Os dedos dele aí, ó. Aí, olhando aqui mais pra cima, dá de ver melhor. Olha só. Rapaz, é um jacaré gigante. Ó minha mão aí, ó. Você tá doido aí. Ele saiu se arrastando aqui, ó. Ali. Aí ele foi pra lá, ó. Aí. Olha só onde ele desceu aqui. Olha o tamanho dele, ó. Olha aí, vou colocar minha mão aqui, ó. Tamanho do peito do jacaré. Daqui até aqui, ó. Você tá doido, menina? Vou vir pra cá. Acho que é bom o cara parar, né? É conete. Nós estava pensando, pessoal, em levantar o nosso acampamento aqui. Só que achamos melhor não, né? Pelo que vimos ali do tamanhozinho do jacaré. E a gente vamos subir mais um pouco. Até agora a gente estava batendo isca aí, não pegamos nada. E estamos sem isca aqui. Aí nós temos que arrumar isca para ver o que pega aí um cachara, uns manda bem de noite, né? A gente vai subir mais um pouco. Até achar um local aí bacana para nós estar acampando. E pegar umas iscas. Acompanha aí. Pessoal, chegamos aqui na barraca. Isso aqui é a barraca aqui do canal. A gente sempre está gravando aqui. Nossa ideia hoje era fazer um acampamento em alguma praia mesmo por aí, mas como a gente já viemos tarde hoje, aí nós vamos ficar aqui, ó, para dar mais tempo para nós pescar. Aí nós vamos subir um pouco o rio ainda, ver se está pegando uns peixes aí da nossa janta. Até agora saiu pouca coisa, eu peguei só uma piranha, o Alex pegou 2 piranhas aqui. E a gente vai atrás de uns peixes de cor aí, porque hoje a gente quer fazer um caldo. Um caldo aí de mandubé,
caixara que sair aí, beleza? Então a gente vai dormir aqui hoje. Olha aí, essa aqui é a cabana do meu pai. Que a gente sempre grava aqui. E aqui vai ser o local onde nós vamos estar fazendo o nosso pernoite hoje. Pessoal, as coisas tá ali no barraco já. Vamos partir pra pescaria agora. Tá pegando aí uns peixes pra nós estar jantando. Vai dar certo, Alex? Com certeza. Sempre dá. Já deu. Isso aí. Ele tá pulando. Quando puxar, tu dá. Já era ele mesmo, ó. Aí pula aí, garoto. Olha aí. Por aqui. Aí, ó. Andando. Já tava na boca dele. Faz hora, né? Né? E o bicho não puxa não, né? O cara não sentiu. E aí, pessoal? Não sabemos se a gente vai fazer um caldo ou um frito hoje. Estamos indecisos aqui, mas o peixe já tem. Isso aí. Tinha que sair um, né? Olha a isca. Tá prontinho ainda para pegar outro. Olha aí o tamanhozinho dele. Aí. Tá. Olha aí. Esse peixe aqui, pessoal, ele não tem esporão. Ele é semelhante ao mandinha, mas ele não tem esporão. Não tem perigo nenhum, não. E Alex, o que aconteceu aí? Pessoal, eu tava pescando aqui, pegando uma isca, peguei o mandi. E aí ele entrou aqui pra debaixo. E do nada eu só vi a cabeça do mandi aqui. Quando eu olhei, no rabo dele tem uma cobra puxando ele. Deixa eu filmar aí. Caramba! Vê se tu consegue ver ela. Ela tá lá. Como ela tá lá pra baixo, só a cabeça dela tá ali. Ó, cadê o mandi? Ó, tá vendo o mandi ali, ó? Uhum. Ó, o mandi tá aí. E a cabeça dela tá ali embaixo do barco. Vamos ver o que que é. Olha aí, pessoal, não sei que cobra é, mas ó, ela tá fazendo força. Eu só vi a boca dela ali. Ela engoliu um mandinho, então pequena ela não é, né? É. Ela pegou só o rabo do mandi. Puxa pra ver. Tô puxando, mas ela faz força lá pra baixo. Será que... Tentar puxar com Mas faca. tu viu que é a cobra? Eu vi só a boca dela. Mano, e ela pegou rápido, né, o mandi. Ó, Rápido. ó, ela tá puxando assim, ó. Ó, Será que deixa eu... consigo ver ela daqui? Ó. Não dá não. Ó. Pra ver que não é mentira. Ó, ó, ó a minha mão. Deixa eu esperar ela puxar. Aí. Não tá puxando. Ó, puxou, ó. Viu? Deixa eu ver se ela sai um pouco. Ela tá vindo um pouquinho. Ó, tá saindo, tá saindo. Tá vindo. Tá vindo. Ó, aqui, ó. Filma ela ali, ó. Olha ela aí, ó. Tá vendo? Aí. É mesmo? E é jararaca. Soltou. Deu pra filmar ela? É um pedaço. Caraca. Esse é maiorzinho.
Olha aí. Gigante lá. Igual o meu. Maiorzinho. Não tá linha não. Aqui, ó. Ele correu. Escapava esse aqui, ó. Nunca. Mano. Ai. Viu? Ele deu um puxãozinho, o cara já tem que dar. Quase ia caindo, pessoal. Bem visgado esse aqui. Olha só. É eles que nós estamos procurando, pessoal. Né, Alex? É mesmo. Deixa eu ir, olha aqui, ó. A aba dele tá cortada, ó. Né? É. Aí. Parece que ele foi mordido aqui também. Acho que foi pego lá nos galhos. Ah, mas aí é corte, né? Não é? É 2 dentes, ó. Um aqui e outro aqui, ó. Não vou soltar não, né? Foi pra vida. Olha a mãe da criança aí, pessoal. Olha só. Eita, coisa bonita. Olha isso, só de olho, ó. Tamanhozão. Sensacional uma imagem dessa, ó. Jacaré é sua esse aqui, ó. Olha só. Olha o tamanho. Esse é filhote ainda. É filhote ainda. Vai crescer muito ainda. Você tá doido. Olha só. Fazendo novo arroz. Já vê como nós estamos de gás lá, que você não falei outro fogo já. Faz um vasilha aí pra mim colocar o mano bem. Tá sujo ainda nossos pratos, ó. Peixe fritando aí já, pessoal. Ainda
Tem mais aqui, as cabeças dos mando-bem. Olha só. Aí tem o nosso arroz aqui também. Calabresa com carne aqui. Feijãozinho. Daqui a pouco a gente mostra mais aí quando tiver tudo pronto. Pense no peixe perigoso de fritar. Isso aí, pessoal, essa é a nossa janta, ó. Um arrozinho aqui, feijão, uma farinha. Aqui tem um pedaço de uma calabresa com carne. Um peixe frito aqui, ó, daquele jeito. E uma banana frita. Olha só o nosso banquete de hoje. Na simplicidade aqui, ó, na beira do rio. Olha só. Aí colocou o feijão todinho, pô. Olha aí, prato. Rapaz, isso aqui tá bom demais, hein? É? Manda o bezinho frito aí, tu é doido. Agora vamos comer, né? Chega de conversa. Tá gostando assim ou tô com fome? As duas coisas. Pessoal, isso aí. Acabamos de jantar ali. E já estamos na rede aqui. Vamos agora descansar um pouco, né? Já é 00:15. E vamos descansar as costelas aqui. E fique com nós, que amanhã tem mais aventura, viu? A gente vai bater umas iscas aí descendo do rio. Pra tá pegando alguns peixinhos aí mostrando pra vocês. E vamos descansar agora. E boa noite pra todo mundo. Até daqui a pouco. Olha aí, pessoal. Aqui nossas redes aqui, ó. Aqui é do Alex. Aqui é a minha aqui. Onde nós vai estar descansando aqui. Cabanazinha aqui, ó. Coberta de palha. Olha só. Sensacional. Isso aí, pessoal. Muito bom dia. Rapaz, tivemos uma noite abençoada. O único barulho que tem aqui mesmo na selva aqui é só dos passarinhos. E dos sapos aí à noite na beira do rio, né? Mas de resto, uma noite muito tranquila mesmo. Um rio desse aqui, uma Amazônia dessa aqui é muito abençoada. Ontem conseguimos capturar para vocês aí umas imagens com um jacaré. Muito bonito mesmo, deixou a gente gravar bacana, chegamos perto dele. Tinha mais de metro de jacaré. E quando nós estávamos vindo também, nós conseguimos ver uma capivara, né? Filhote ainda.
Mas tá aí, a gente mostrando pra vocês também. Essa é a nossa Amazônia, né? Rica em fauna, em biodiversidade. E a gente sempre tem que preservar, né, pessoal? Porque isso aqui é o pulmão do mundo, né? E nossos vídeos é referente a isso também, pessoal. É incentivar o povo a preservar, né, a nossa natureza. Porque isso aqui é vida. E é isso aí. E se nós preservar a natureza, todo mundo fica feliz. Vamos lá tomar nosso café. Fritando aqui um café da manhã, uma calabresa. Colocar no pão, né? É isso aí. Hoje sim tá bom pra não artificial. Quente, né? É o nosso café da manhã. Um chazinho aqui. Colocou não? Coloquei. Tem que lavar a louça também, pessoal. Choveu, tem que lavar, né? Devidamente alimentado, pessoal. É isso aí. Nós estamos deixando o local aqui agora. E vamos descer o rio aí. Vamos pescando também. E acompanhe com nós aí. Vamos lá. Eita lá, tu viu? Aham. Maceta. Não vi o que era. Mas chega, fez o rebojo grandão, ó. Aí, ó. Jatorana. Eita! Ah! Cara. Eita, jatorana. Olha aí. Olha aí, mano. Eu sabia que ela dava certa.
Olha aí. Saiu. Aquela linha é do tamanho dessa tua. Aquela que escapei agora é do tamanho dessa tua. Peguei. Ai, perdi. Esse era maior, né? Não era aquela que pulou, não. Era não. É não. Porque ela pulou lá, né? É. Porque eu tava pesado, né? Tava, mano. Nossa, essa era uma bitela. Outra, tu viu? Piranha? Piranha. Piranha. Olha aí. Grande. Gravando, Tá. Olha aí. Enquanto a jatarana não vem, vem a piranha. Olha aí, pessoal. Piranha aqui. Outra piranha. Rapaz, é só da grande, ó. Olha aí. Rapaz, piranha na artificial, ó. Aí. Aí não dava nada por essa isca aqui, ó. Peguei. Essa eu peguei. boa, galera. Ah! De novo. Maior, né? Vitela, né? Caramba. Nossa, velho. Olha, pessoal. Não sei o que tá largando aqui, ó. Oi, pessoal. Saiu um pacu aqui, ó, no artificial. É o segundo já que eu pego, mas não tava gravando. Uma de jatorana. Caraca, escapou de novo, mano. Você era maior. Ela pula muito, né? Pessoal, estamos aqui finalizando mais uma aventura. Muito obrigado você que acompanhou até aqui. Já deixe seu like aí, beleza? Para estar ajudando o nosso vídeo a expandir para mais pessoas, nossos conteúdos aí. E assim o nosso canal tá crescendo, beleza? Já compartilha também com os amigos, já se inscreva aí quem não é inscrito. É isso aí. Vamos, tamo junto e
fique ligado nas próximas aventuras. Estamos aqui nessa linda natureza aqui, ó, da nossa Amazônia. Podemos fazer nesse vídeo aí algumas capturas aí de imagem, filmagem para vocês, beleza? É isso aí, a nossa aventura agora é... O rio agora tá secando e nossas aventuras vai ficar mais ainda tensa. Vai ter mais adrenalina ainda. E é isso aí, pessoal. Muito obrigado você que acompanhou. E já comenta aqui, ó, seu nome, sua cidade, pra gente tá deixando um abraço aí pra vocês no final do vídeo. Beleza? No próximo vídeo. Esse vídeo aqui eu vou estar deixando um abraço para algumas pessoas. E é isso aí. E você pode ser o próximo aí no próximo conteúdo nosso. Até um alô, um abraço nosso aí. Beleza? Muito obrigado. Todos fiquem com Deus. Pessoal, já tô aqui dentro do carro, indo para casa. O bote tá ali atrás. E eu quero aqui mandar um abraço para as pessoas aí muito bacana que sempre comentam no nosso canal aí, acompanham nossos vídeos. Aqui vai um abraço para Joyce e para o seu filho, Paulo Emanuel. Muito obrigado. Aí fico feliz que vocês acompanham meus vídeos aí, os conteúdos. Porque nem sempre é fácil, né? Mas por esse tipo de pessoas assim que a gente fica incentivado por esse tipo de comentário. Saber que vocês acompanham e que gostam do nosso conteúdo. Que Deus abençoe, Joyce, a vida de tua e do teu filho aí, o Paulo Emanuel. Viu? Muito obrigado e vai aquele abraço para vocês. E quero também deixar um abraço aqui, pessoal, para o Gilberto Bezerra. Sempre está comentando aí lá de Buritis, aqui de Rondônia também. Ele sempre comenta aí nos nossos vídeos, beleza? Deixar também um abraço aqui pro Denilson Medeiros. Rapaz, um amigo aí, sempre comenta aí. Valeu, Denilson, bora marcar uma pescaria aí. Um abraço para você, meu amigo. Um abraço aqui também, pessoal, pro Josimar Henrique, lá de Mateus, Espírito Santo. Sempre tá aí no nosso canal também, beleza? E é isso aí. Você que quer um abraço aí nos próximos vídeos aí, deixa aqui o seu nome completo, a cidade aí, beleza? A gente vai estar deixando um recado para você. Muito obrigado e fique com Deus.